Hello, gente, sejam bem-vindos ao canal. Bom, hoje eu vim com um assunto muito pedido pra vocês, que é sobre minha pós-graduação. Eu tô fazendo pós-graduação em biomedicina estética. Pra quem não viu o outro vídeo, no meu último vídeo de conteúdo sem ser de vlog, eu falei que eu tava querendo ir pra parte acadêmica. E esse é um dos motivos de eu ter cursado a pós-graduação, de eu ter feito a pós-graduação, fiz a última prova agora, que foi presencial. Pra área, pra eu dar aula, curso não necessariamente, mas pra dar aula e pra ter uma especialização ainda maior, eu precisava sim da minha pós-graduação. Então, vou começar falando um pouquinho da minha pós-graduação. A minha pós-graduação é uma pós-graduação online, que dá pra você fazer de 1 ano a 1 ano e meio tranquilamente. O que eu acho que eu aconselho sobre pós-graduação online? Pós-graduação online eu não acho ideal para quem nunca teve um contato com a prática da biomedicina estética. Porque você precisa pegar, você precisa sentir, você precisa ter um contato com outras pessoas, com o paciente. Então, esse é uma coisa que eu já não gosto. A pós-graduação online, que depois eu vou falar onde é que eu fiz, ela é pro Brasil inteiro. Então, na minha turma, não tinha só gente do Rio de Janeiro. Tinha gente de outros estados completamente distintos do meu, né? Completamente diferentes em vários locais do Brasil. E o legal é isso, que você pode conhecer online outras pessoas que trabalham na sua área ou são farmacêuticos. E tinham até enfermeiros também na época. Eu já terminei, fiz em 1 ano. Eu apresentei meu TCC, não apresentei, né? Eu defendi o TCC, na verdade foi bem difícil porque foi online. Então algumas coisas que eu tinha que consertar online, não tinha um contato direto com a professora que tava ia aprovar ou não. Então ela reprovou umas 3 vezes. Eu tive que modificar e remandar. E aí eu fiz a prova final. O único contato que foi presencial que eu tive foi nessa prova final, que eu tive que marcar, ir até um local que podia ser aqui na minha cidade. Eles escolhiam um local que você tinha que fazer no estado que você habita. E aí eu lembro que teve uma época que só tinha em Nova Friburgo, e eu esperei um pouquinho. Depois de 2 semanas abriu na minha cidade, aqui em Nova Iguaçu. Mas em várias partes do Rio de Janeiro também tem, não só em Nova Iguaçu e Nova Friburgo. Fiz, foi a única parte que teve presencial. O resto foi só conteúdo. Só. Eu estudei tudo. Assim, tinha tudo. Desde as regras, desde as nossas habilitações, o que a gente pode utilizar, o que a gente não pode utilizar, até as coisas mais simples. A gente teve cosmética, teve farmácia também, teve uma parte de farmacêutica. Teve tudo, gente. Teve preenchimento, teve tudo que a gente pode fazer, que o biomédico pode atuar, eu tive na minha pós-graduação. Então, foi como eu disse, como eu já tinha habilitação para biomedicina estética, eu já trabalhava com biomedicina estética, eu só fiz a pós-graduação para ter uma especialização ainda maior. E vou te falar com sinceridade, você pode até sair habilitado da faculdade como um biomédico esteta. Mas, gente, é às vezes muito superficial. Porque a aula que a gente tem na faculdade é 6 meses, gente. É muito pouco pra você aprender esse conteúdo gigantesco que a biomedicina estética carrega. É muito conteúdo, você precisa entender como cada procedimento vai agir no corpo do paciente. Então é bem interessante, eu acho super válido. Todo mundo que sai com habilitação em biomedicina estética tem sim fazer uma pós-graduação, seja online ou seja presencial. A presencial é melhor porque você ainda vai ter um contato ainda maior com o seu paciente, né? Pra você aprender mais sobre os procedimentos. Se você não tem essa possibilidade no seu estado ou onde você mora, você pode optar pela pós-graduação online, que foi uma coisa que eu optei, mas pela minha vida corrida e porque eu investi muito em cursos. Então, vamos lá. Outro ponto, por que eu decidi fazer uma pós-graduação online? Eu estava investindo muito em cursos, eu gastava mais de R$2.000 em cursos. E eu fiz curso de tudo, e a pós-graduação presencial estava custando R$1.000 por mês. A pós-graduação online é R$400 por mês. E aí eu preferi, Beatriz Portela, por já ter trabalhado, por já estar trabalhando, por ter feito 1 ano de estágio obrigatório, por já ter feito vários cursos e investir em cursos, eu preferi optar pela pós-graduação online. Não estou descartando a presencial, que eu acho que é ideal, e eu ainda acho que é o principal que vocês devem procurar, que é presencial.
A online é um caso à parte se você quer se especializar, ter uma especialização ainda maior. Não sei se eu tô conseguindo explicar um pouquinho isso pra vocês. Então eu optei por isso porque eu estava investindo em cursos por fora. Então eu fazia cursos de diversas pessoas aqui do Rio de Janeiro. Alguma pessoa é boa em intradermoterapia. Eu ia lá e fechava o curso de intradermoterapia. Uma pessoa era boa em toxina botulínica, eu fechava o curso com a toxina botulínica. Um profissional é bom em peeling, então eu ia lá e fechava o curso com peeling. Então eu preferi procurar profissionais da área especializados para que eu pudesse fazer esses cursos em específico. E aí por isso que eu optei pela pós-graduação online. E é isso. Agora, voltando só pra gente finalizar esse vídeo, a faculdade que eu fiz foi a Unileia, faculdade Unileia. Ela, se eu não me engano, é uma faculdade que tem presencial também, só que essa pós-graduação, ela é online. Eu gostei bastante do conteúdo, eles dão muitos artigos, só que é algo muito superficial. Se você não estudar, não adianta. Não adianta, que você vai ser... Quem você vai estar enganando, você vai estar enganando a si mesmo. Porque, na verdade, você tem que estudar pra você aprender o que cada procedimento vai fazer no corpo do paciente. Então, se você não estuda, é com você, é a sua consciência, seu subconsciente que vai estar aí pensando nessa questão. Os professores, eles estão sempre lá pra qualquer dúvida que vocês tiverem, tirarem. Então, abriu uma aula de peelings. Antes de abrir a aula, você já começa a procurar artigos ou dúvidas que vocês têm sobre peelings. Chama eles lá, ó. Só no computadorzinho que você vai lá e conversa com eles. Esclarece suas dúvidas que eles também vão esclarecer pra vocês. Então, eu fiz na faculdade Unileia. Tem... A faculdade Unileia não tem aqui na minha cidade, Nova Iguaçu. Tem só lá no centro do Rio. Só que as provas também podem ser realizadas aqui, por isso que eu fiz a prova aqui. É uma faculdade que tem um conceito que você sai realmente habilitado quando você faz a pós-graduação. Como eu disse, eu fiz agora a minha prova, nem saiu o resultado. Então, a minha prova é a única prova que eu faço, assim, o restante foi tudo trabalho. É a única prova que eu faço presencial, que são 30 questões objetivas e eu defendo meu TCC em 3 questões discursivas. Eu vou defender meu TCC. 3 ou 4, se eu não me engano. Oi, gente. Por algum motivo minha câmera descarregou e eu tô aqui, ó, terminando de editar o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixe de deixar o seu comentário aqui, que aí a gente esclarece todas as dúvidas. Eu venho aqui depois só respondendo as perguntinhas de vocês, se vocês têm dúvidas com relação à pós-graduação. Espero que eu tenha esclarecido. Se não, é só me chamar no Instagram ou deixar aqui nos comentários que eu faço um outro vídeo respondendo essas perguntinhas de vocês. Beijo!